nesse momento a patrulha se prepara para ser recebido o público de Camaçari. Vamos aplaudir aí, Camaçari! Agradecendo primeiramente a Deus por ter nos dado forças para lutarmos e alcançar nossos objetivos. Aos pais e alunos por ter confiado seus filhos melhores sob a nossa responsabilidade. A Prefeitura de Cruz das Almas, em nome do prefeito Arlindo Peixoto Filho, ao nosso vice-prefeito Marcos Passos, ao chefe de gabinete Denise Quaresma e à Secretaria de Esporte, Cultura e Lazer, em nome do secretário Ronaldo Dias. Aí a Fã Cruz se decidiram do público de Camaçari. No nosso Zipacão, 35º